A Venezuela vive uma disputa política muito acirrada e não cabe ao parlamento brasileiro, enquanto instituição, se mostrar favorável a essa ou aquela tendência. Nós não queremos dar razão nem a um nem a outro, estamos aqui em paz, né, em nome do diálogo. Eu também tenho preocupação não só com a situação democrática da Venezuela, mas também com os brasileiros que aqui vivem e aqui buscam o meio de vida e aqui tem a parceria. Fundamentalmente, nós não viemos aqui para dar apoio político a grupos. Nós viemos para informar o Senado Federal da opinião da oposição, da opinião da situação. Nós vamos conversar com todas as tendências, nós vamos conversar com as mulheres e as filhas dos guarimbas assassinados, nós vamos conversar com as mulheres dos políticos presos, mas, fundamentalmente, nós vamos nos reportar ao Congresso, que é uma instituição semelhante à nossa. Viemos pelo Senado da República e vamos conversar dentro do prédio da instituição parlamentar com as diferentes tendências. O importante é que a Venezuela tem eleições, que as eleições são a maneira de resolver democraticamente as divergências políticas e opinião no país. E nós queremos acompanhar o processo eleitoral. Já conversamos com os senadores da oposição, o senador Aloysio Nunes Ferreira. Nós vamos montar uma comissão unitária de senadores da oposição e da situação para acompanhar todo o processo eleitoral até a eleição de 6 de dezembro aqui na Venezuela.